Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Irmãos caríssimos, desde o princípio da Quaresma, vimos a preparar-nos com obras de penitência e caridade. Hoje estamos aqui reunidos para darmos início e união com toda a Igreja à celebração do mistério pascal do Senhor, isto é, da sua paixão e ressurreição. Foi para realizar este mistério da sua morte e ressurreição que Jesus Cristo entrou na sua cidade de Jerusalém. Por isso, recordando com fé e devoção esta entrada triunfal na Cidade Santa, acompanharemos o Senhor, de modo que participando agora na sua cruz, mereçamos um dia ter parte na sua ressurreição. Oremos. Deus eterno e onipotente, santificai, levantai os ramos, santificai com a vossa bênção estes ramos, para que, acompanhando a Cristo nosso Rei nesta celebração festiva, mereçamos entrar com Ele na Jerusalém Celeste. Ele, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, quando se aproximavam de Jerusalém e chegaram a Betfagé, perto do Monte das Oliveiras, Jesus enviou dois dizendo: ide a povoação aí em frente, encontrareis uma jumenta presa a um jumentinho com ela. Soltai-a e trazei-me. Se alguém vos disser alguma coisa, respondei que o Senhor precisa dele, mas não tardará em devolver-lhe. Isto sucedeu para se cumprir o que tinha sido anunciado pelo profeta. Dizei à filha de Sião: eis o teu rei que vem ao teu encontro, humildemente montado num jumentinho, filho de uma jumenta. Os discípulos partiram e fizeram como Jesus lhes ordenara. Trouxeram a jumenta e o jumentinho, puseram sobre eles as suas capas e Jesus sentou-se em cima. Uma grande multidão estendia as suas capas no caminho, enquanto outros cortavam ramos de árvores e espalhavam-nos pelo caminho. Toda esta multidão, tanto os que iam à frente de Jesus como os que vinham atrás, diziam em altos brados: Hosana ao Filho de Davi, bendito o que vem em nome do Senhor, Hosana nas alturas. Quando Jesus entrou em Jerusalém, toda a cidade ficou alvoroçada e perguntavam: quem é ele? E da multidão respondiam: esse é Jesus, o profeta de Nazaré, da Galileia. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor.
Então este evangelho que acabamos de ouvir se cumpre hoje aqui em Famalicão. E tal como no tempo de Jesus foram aclamar ao Senhor na medida em que ele entrava montado sobre um jumento, imagem do rei que entra na cidade de Jerusalém para poder introduzir toda a humanidade na liberdade, para poder introduzir todos os homens a esta celebração da paixão, da morte e ressurreição de Cristo. Também hoje o Senhor quer fazer isto conosco, e por isso este gesto simples que agora fazemos, esta procissão, recorda o nosso caminho para a Páscoa, caminharmos em direção à eternidade. E tantas vezes na vida isto nos custa aceitá-lo, porque na medida em que caminhamos, avançamos com os anos, avançamos com a idade, vêm as doenças, vêm os problemas. Muitas vezes é a mentalidade da nossa sociedade em torno de uma sociedade parada. Queremos parar na vida, queremos finalmente descansar, estar tranquilos, não ter problemas. Mas hoje o Senhor nos coloca a caminho, em que neste caminho há uma direção. Toda a nossa vida está projetada para o céu. A nossa vida está para podermos entrar com Cristo em Jerusalém, passando pela morte. Ainda que não queramos, ainda que tantas vezes a morte nos escandaliza e nos assusta, porque pelo medo que temos da morte, todos nós vivemos numa situação de escravidão. Não queremos caminhar, antes queremos ficar parados. Queremos que ao nosso redor, que à nossa volta, a vida não tenha problemas, não tenha nada. Que possamos viver tranquilos, na serenidade e na paz. Alguns podem pensar que ser cristãos significa não ter problemas na vida. Cristo enfrenta os problemas. Cristo vai em direção aos problemas. Cristo vai para Jerusalém sabendo que o iriam matar. E não se recusa, mas pode entrar em Jerusalém numa aclamação festiva, porque Cristo tem a certeza de que o Pai não o abandonaria no momento da morte. Então também nós, na nossa vida, na medida em que caminhamos em direção a esta Jerusalém, ainda que neste caminho tantas vezes sentimos o peso da idade, o peso da nossa vida, tantas coisas que não aceitamos, podemos ter esta certeza que Cristo vai à nossa frente. É Cristo que abre o caminho. É Cristo que entra em Jerusalém por ti. É Cristo que por ti vai ser morto. É Cristo que por ti vai sofrer todos os castigos que a nós nos deviam meter tantas vezes no inferno. Todos os castigos recaíram sobre Cristo. Diz o profeta Isaías que todos nós, como ovelhas, não sabíamos para onde íamos, como ovelhas desgarradas. Mas Cristo foi à frente, Cristo aceitou a morte e carregou sobre si todo o peso das nossas faltas, tudo aquilo que hoje te cansa, tudo aquilo que hoje te leva a murmurar contra o Senhor. Cristo vai à frente e abre este caminho para podermos entrar em Jerusalém e, como dizia esta leitura, é para podermos celebrar a paixão, a morte e a ressurreição de Cristo. Por isso, irmãos, fazemos agora este gesto e imitemos a multidão que aclamava Jesus na sua entrada em Jerusalém e caminhemos em paz. Então, irá à frente. Dice que vamos a caminhar, se puede perder de gracia.
Cristo Senhor, Deus do universo, Pai vindo Bendito Deus.